Fala aí, galerinha, beleza? Feliz 2018. Essa abraçagem foi feita já tem um tempão. Eu que tenho uma preguiça da porra de editar, velho. É um trabalho, cara. Esse negócio é muito chato. Isso é igual tirar rótulo de garrafa. Acho que eu já até falei isso uma vez. Então eu demoro pra tomar coragem de pegar e editar essas merdas aqui. Bom, mas não tem jeito, né, cara? Compromisso é compromisso. Eu fiquei de gravar esses vídeos pra vocês, então vou gravar. Eu vou mostrar hoje aí uma abraçagem de uma Saison. Lembro que eu fiz a Saison um tempo atrás e adorei. Ficou da hora. Essa cerveja é um estilo meio foda, cara. Porque assim, aí eu comecei a provar várias, né, cara? Que eu acho assim, pra experimentar, eu vou lá e compro pra ver se é bacana e tal, porque eu gostei muito dessa que eu fiz, né? E já tomei umas duas outras muito bacanas. Mas, cara, é um trem muito esquisito, bicho. Tudo quanto é coisa, nem pode pôr o nome de Saison. Então é meio foda. Esses dias eu fui lá no Emporal de Pinheiros, tomei um lá, tá. O cara falou, não, isso é legal pra caralho, meu. Parecia uma água com amendoim, cara. Uma bosta, cara. Aí fui tomar uma outra totalmente esquisita. Aí essa semana eu tive ali no chefe Ronaldão ali na biblioteca e tomei uma bacana lá. Então é meio estranho, né? Então eu gostei do estilo, eu tava provando algumas, resolvi fazer outra, porque aquela que eu fiz foi muito pouquinho, deu só 15 litros, pouco menos que 15 litros. Essa vez vou fazer 25 litros, fiz 25 litros. Pra tomar aí no Natal, Ano Novo, levei lá na festa da firma, a galera gostou pra cacete. No dia da abraçagem aqui, eu convidei uns amigos muito bacana, um pessoal aí que a gente se relaciona. Vocês vão ver no vídeo aí, vocês vão desculpar a muvuca que foi o dia, porque foi uma muvuca do caralho. O pessoal é festeiro pra caramba e fala merda pra cacete, é tudo aquilo que a gente gosta, né? Mas assim, então o áudio. Tem um pessoal aqui que reclama do meu áudio aí, velho. Eu não sou igual o Bro, que tem dinheiro pra comprar microfone de lapela, microfone da Ana Maria Braga, né, cara? Não sou estrelinha assim, que nem o Bro, não tem essas coisas assim, né, cara? Não tem essas facilidades. Então a gente faz do jeito que dá. Vocês me aguentam do jeito que dá aí. Mas ficou legal, o vídeo é legal, tem umas coisas legais aí. Eu vou apresentar também bem superficialmente, mais pra frente a gente vai falar sobre o assunto. Não vou apresentar, não vai ficar mais pra frente. Então aproveitem, tá? A receita é bem bacana. A levedura, a Estilab, essa French Saison é do caralho. Facílima de usar. Não perca a oportunidade, cara. Faça a Saison. Ela é uma cerveja rápida, fica fácil de fazer, fica pronta rápido. É boa fazer agora, tomar durante o verão. O carnavalzão tá aí, ó. Filé. Aproveita que é um estilo bacana e facinho de fazer. E a levedura é do cacete, cara. French Saison da Estilab. Beleza? Vamos lá, obrigado. Curta, compartilhe e faça cerveja aí, tá bom? Um abraço, até mais. Bom dia, turminha. Ó, o assombração de novo aí. Hoje nós vamos então abraçar a segunda versão da nossa Saison, né? Eu vou dar uma incrementada lá no Cardamomo, pra ver o que vira. Não vou colocar muito, não. Eu vou fazer 25 litros agora. Acho que eu vou colocar uns 8 gramas. Eu tinha colocado 3 para os 15. Vou colocar uns 8 agora. Vamos ver o que dá. Vai dar um acréscimozinho um pouquinho maior. Vou receber aqui em casa uns amigos. Todo ano, um casal de amigos aí organiza um evento beneficente lá para as crianças aí que ajudam. Então, eles convidam as pessoas para adotar, né, uma criança para o Natal e tal. Todo ano a gente participa, eles são muito generosos, são pessoas maravilhosas. Vai vir um maluco aí também que anda de moto pra caralho. O cara é violento no piloto. O cara viaja para tudo quanto é lugar do mundo aí de moto. É fera. Migaço, cara de estrada mesmo. Ia ser barrado no Roda Puto, porque ele fala assim, vamos tomar um café ali? Vamos, lá em Brasília. Vamos pegar a moto, vamos lá em Brasília tomar um café. Vai gostar de andar de moto na loja. Bom, eu vou moer os maltes ali. Tô com o nosso Dead Mill aqui já instalado. Teve um. Aí, o nosso querido Dead Mill. Vou colocar aí, são. Centeio, Pilsen,
e outras cositas más. É, trigo e um carapiozinho para dar uma liga na espuma. É, não mudei nada da receita. Vou manter a mesma proporção, só estou aumentando o volume. Eu vou colocar aqui, depois eu vou montar o equipamento, que eu quero que eles acompanhem desde o início, eles queriam acompanhar o processo como um todo. Então, esperar eles chegarem para começar tudo. Aí eu vou organizando a casa aqui. Só vou primeiro moer e deixar no jeito, beleza? Já a gente volta. Olha o que eu considero uma moagem boa, cara. Excelente qualidade, ó, tá vendo? Eu não sei se eu vou... Eu vou tirar uma foto aqui. Olha o que eu considero uma moagem bacana, cara. Tá vendo? Poucos grãos, pouca farinha, muita casca, nenhum grão inteiro. É assim, cara. Moagem boa que eu considero essa aí. Então a gente vai pegar aqui, ó. Eu gosto de fazer uma rotação assim, não muito forte. Ó. O bichão vai embora. A eficiência subiu muito depois que eu ajustei a moagem aqui. Então é um processo um pouco demorado até vocês conseguirem encontrar, mas vale a pena o esforço. Eu acredito que eu tive mais entre 5 e 10% de aumento de eficiência só por causa da moagem. Entendeu? Vamos lá, galera. Aí, galera. Então, a galera perguntando aí como limpa o moinho, que tem umas divergências aí. Mas eu limpo assim, ó. É, o fabricante recomenda não lavar. Então eu pego simplesmente um pincelzinho e vou tirando o pó, velho. Passo um pano. Eu passo um pano seco, depois eu passo um pano úmido só pra tirar o excesso por fora. É dois palitos, cara. Ó, passo um paninho na parte externa, que é mais fácil de limpar. E por dentro, velho, isso aqui não dá 3 minutos de trabalho, né? Senão o vídeo fica muito grande, né? Aí, por dentro, você vem aqui com o pincelzinho, ó. Puf. Já era. Dá uma rodada nos rolos. Até lá em cima. É que eu tô fazendo desse jeito, que tá meio difícil de vocês verem, né? Eu, geralmente eu faço de cabeça para baixo, que aí o pó já vai direto pra pia. Pronto, é. Limpinho, lavadinho, não precisa lavar com água. É, eu não sei porquê, mas no manual tá escrito que não deve lavar com água. Então eu não lavo com água. Beleza? Limpinho, menos de 5 minutos. Se tiver um soprador, melhor ainda, ó. Vira o bafo, né? Isso aí, tá limpo. Guardar e deixar ele pronto pra outra. Beleza? Tudo no esquema, tudo no esquema. Nós vamos braçar com 41 litros de total. Eu vou fazer um esparge com 10. Já separei aqui a panelinha. Vou drenar ali na hora que chegar nos 41. Vou braçar com... Desculpa, vou braçar com 31 e lavar com 10. Aqui estão os moldes moidinhos, esperando aí o momento de inocular lá, de jogar lá. Tá tudo no esquema aqui, daqui a pouco a turma chega e daqui a pouco a gente volta. Tô com os nossos cegos aqui, ó, Renatão, e da boa flamenguista, meteu o ferro no Coringão ontem. Davi é o nosso amigo motociclista lá, o Bruto, o cara que não para no fora do lombo de uma moto. Só paulino, mas tá valendo. Mami. Vamos brindar aí, moçada. Eu pego o copo aí, caralho. Aê! Valeu, senhor. Obrigado pelo convite, Tom. Valeu. Valeu, sou de bola. Vai tudo lá pro canal. Falar tantas besteiras que esses caras falam hoje, vocês estão muito fodidos. Eu fiquei conversando com eles aqui, jeito tomando, e eu acabei esquecendo de filmar, velho. Bom, já joguei os malte aqui. Ó, tá até com pouco. Já começou a vazar bastante. Agora tem que aumentar a vazão aqui na bomba. Tá aí. Então, eu coloquei 31 litros d'água. Os outros 10 vai fazer a lavagem lá dos grãos. Beleza? Daqui a pouco a gente volta. Ó, começou a circular bem aqui. Ó, tá faltando 10 minutos pro fim do mesh. Tá sossegado, tranquilo. Galerinha aqui só na breja. O que eu vou
O Renatão lá na churrasqueira assumiu o compromisso. Da vizinha tá aqui, ó. Vai tomar uma normal, ó. Aí que bosta, velho. Casa de cervejeiro, o cara tomando Estela, velho. Vai tomar no meu cu, viu? Não, calma aí, que ó, senão é, bosta, é uma em cima da outra, assim, é a terceira eu festa. Não, terceira, segunda festa que eu tô fazendo, que não tem cerveja nossa, não. É. Vergonha, cara. É uma vergonha. Uma vergonha. Eu aviso. Isso é cheio. E vamos pro teste do iodo. Ai, peraí. Ó, tem uns empresários aqui reclamando. Segura pra mim, empresário, por favor. Ô, queridão. Segura aí, vai, que você tá reclamando aí. Ó, tava ruim, viu? Até eu vim pra cá, tava ruim. Eu tava com um copo de veneno antes de vir hoje pra cá. Aí desisti. Mas vamos ver se converteu os amigos. Agora aqui, ó, nós vamos fazer o teste do iodo. Teste do iodo. Isso aqui é o seguinte, ó. Explica aí, então. É que, se ficar preto, ainda tem amido. Tá. Não tá ficou, bem? Né, velho? Da mesma cor, né? Ó. É. É. Mesma cor. Isso quer dizer que não tem amido. Não tem mais amido. Ah, já não... converteu todos os açúcares. É. Eu não sei o que quer dizer não ter amido, mas beleza. Não tem amido. Beleza. Vamos fazer o mashout agora. Bora. Bora. Fechou? Fechou. Então antes aí, cara. Puta, quer ver que não tava gravando, velho? Pupa, caralho. Mentira. Pera aí, deixa eu ver. Cara, isso aqui tá uma zona. Então assim, ó, já removi os maltes. Tá aqui esperando eu liberar essa porra aqui. Vou fazer o fio de novo. Ó, a turma toda aí, ó. A turma aí. Tá tudo aí, ó. O Rogério. O Rogério é o idealizador do Albofetão, cara. Esse é o cara. Ele é o responsável. Aí o resto. Tá vendo o mercado de peixe? Como é que faz cerveja com isso aqui, velho? Eu vou fazer o um pitch work, mas eu vou mostrar pra vocês que é louco, os caras não conhecem ainda. Então, vocês já conhecem. Eu vou abrir aqui e mostrar pra ele, depois eu jogo lá, beleza? Com um pedaço grande. Botou tudo na boca? Ó, lá na receita tá 45 gramas, mas os caras vendem só pacote de 50. Eu vou jogar tudo 50 e foda-se. Fish World Hope. E vamos voltar aqui pro mercado de peixe dos meus amigos aqui. Cara, nós estamos brigando com São Pedro aqui. Eu e São Arnulfo contra São Pedro. Nós já perdemos, já ganhamos. Então já choveu. Eu coloquei o equipamento lá pra dentro. Agora parou, nós colocamos o equipamento aqui pra fora. Tá na fervura. A galera tá lá, metendo pau no churrasco. E ó, nós estamos tomando Heineken, Estela, vergonha, velho. Só tinha um, sei lá, uma meia dúzia de garrafa minha aí, uma zapa que eu fiz, um pouquinho de Saison e um pouquinho de Tripel. E ficou pronta a stout da mulher, mas os caras não tomam stout. Então, nós estamos aqui sofrendo com essas coisas. Fazer o quê, né? Casa de ferreiro, espeta de pau. Ó, o meu helicóptero aí, vem buscar. Tá fervendo aí, faltam 40 minutos. Vambora, tocando pau. Botei a semente de coentro, a semente de cardamomo, um pouquinho de vodka, macerei. Tá um cheiro espetacular. Aqui tem Saz e Hersbrucker. Já apitou. Vou jogar o lúpulo e vou desligar, porque eu não consigo fazer tudo com a mão só. Daí daqui a pouco eu jogo o Airflock também. Mas eu vou jogar aquilo ali agora, porque tá um cheiro maravilhoso. Ah, mulher que é mulher, cervejeira é assim, ó. Esteriliza o chiller. E mostra o dedo, vai, preto. Olha lá, ó. Olha lá, vamos esterilizar o chiller. Água fervendo. Olha lá, ó. Beleza? Ali, pá. O cara tá achando que é mijo aqui, velho, ó. A solução de iodoforme. Os caras tá tudo bêbado já, ó. Ó a caipirinha do arquiteto, ó. Pensa se presta. Vai, Corinthians! Vai, Corinthians! Acelera! Assim não, que acelera o é. Finalizado. Deu a hora. E eu tô aqui numa briga com o São Pedro. A galera tá toda aqui. O chiller tá sanitizado. Eu vou pegar a ferramentinha de fazer o Whirlpool e já já a gente volta. Muita coisa. É simples e que qualquer um faz isso. Acabo de desistir da minha vida de cervejeiro. Volto a minha vida de motociclista. Whirlpool. Feito. É, só sempre pra beber mesmo.
Essa cerveja vai estar muito boa. O cara resolveu tomar o uísque. Só na beira de aeroporto, velho. Ó, nós estamos aqui divagando, Davizinho tá falando. Davizinho, como é que é aqui a parada? Aqui a situação é o seguinte, essa cerveja vai ficar um pouco mais ácida, porque nós estamos do lado do aeroporto de São Paulo. Então, com a queima do querosene... E essa chuvinha? Vai acontecer esse fenômeno, então não vai acontecer em lugar do mundo. Guarda essa... Essa vai ser uma Saison Sour. Uma piada interna aqui, ó. Tem um. Nós também faz cerveja na chuva, não é só um cara aí, não. Vocês conhecem. Piada interna dos paulistas aí, dos caras da confraria. Nós estamos aqui, ó, brigando com o Santo Antônio. Santo Antônio, São Pedro, quer dizer, tudo que eu santo aí. Eu e São Arnulfo, mas nós perdemos, velho, porque ele tá chovendo. Mas assim, tá só umas gotinhas. Então a chuva ácida aqui de São Paulo vai fazer a nossa sessão virar uma sour. Agora nós vamos começar a trasfega. Já tá tudo certo aqui, tudo sanitizado. Vamos ver, seja o que Deus quiser. Tá 26 graus e meio, a temperatura ótima para inocular a levedura. Daqui a pouco nós vamos botar as Stilab French Saison. E aqui vamos enchendo o balde. Tá tudo no jeito, hein? Vamos ver o que vai dar. Isso aí. Já deu. O copo vai dar 20 litros, ó. 20 litros? O foco? Não, vem agora. Quer falar? Gente, eu quero. Gente, errou a foto. Ela acha que eu não vou pôr no canal, né? Ó, tá dando 20 litros. Olha lá, tá dentro, acabando. Acho que chegou, acho que tá puxando a marcha. Tá dando 20 litros certinho. Não tem você, não? E aí? Você mesmo. Olha o vai contaminar a cerveja. A palavra é essa, gigante. Gente, pode contaminar só, daí já era. Ah, mas o que você quer usar essa borracha? Shit happens, né? Se contaminar, a gente faz assim. A gente pega com a mão, tranquila. Eu tenho um pegador de churrasco. Tá todo mundo aqui torcendo pra não ter contaminado. Se contaminou... Torcendo nada, a gente quer pegar com churrasco. Uma sour... Saison... Minha mão cheia de bosta. Obrigado. Sinto sujeira. Não é viadagem, não, moço. O cara fala que é ovo. É ovo. O cara veio lá de Ilha Solteira pra ficar com essa porra toda aqui, ó. Imagina, o bom é a plateia torcendo para que dê errado. O cara comia com 27 copas que o morcego mordia. Não, batia no morcego. Pronto. Sabor. Agora tá presa. A mandinha foi bem. Pronto. Agora o medo da minha breve sem inocular. Não contaminar nada ali. Calma aí, qual é o nome dessa levedura? Não, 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 levedura. Aí eu boacho de novo. Qual que é o nome da levedura? YLB 8004. Qual que é a marca dela? Estilab. Marqueteira. Calma aí. Deixa eu botar a tampa lá no chão. Estilab é a minha. Ótimo. A tampa no chão. Olha o Rogério fazendo marketing ali. Olha o Rogério. Olha o fotógrafo. Adriana Escatena. Onde lava isso? Não, é com não, ele. Deixa aí que eu não, passo. Deixa, não lava, não, vai ficar pior. Nossa, que nojo. Eu borracha, eu borracha. Se essa cerveja não der errado, nenhuma cerveja no mundo vai dar errado, cara. Mas essa boca do Rogério tá cheia de álcool, né, Rogério? Pronto. Já lavou, já esquece. Já foi. É nóis. Chega. Vai, Corinthians, a época campeão. Seu cu. Bom, tô aqui agora com a Saison. Eu vou colocar nesse post-mix pequenininho aqui. Acho que é de 10 litros, eu tenho 9 litros. Vou carbonatar um tanto aqui. Aí como eu não tenho garrafa limpa hoje, eu tô com preguiça. Vou botar meu moleque pra lavar amanhã. E quando eu chegar do trampo amanhã, eu engarrafo. Essa daqui eu vou fazer forçado. Amanhã eu engarrafo.
Beleza? Daqui a pouco nós vamos mostrar a nossa velha técnica velha. Eu não consegui replicar ainda a técnica do meu amigo Bronco. Não deu certo quando eu fiz a carbonatação lá da confraria. E eu não tô com saco hoje pra ficar fazendo aqueles picadinhos que ele faz lá. Então, eu vou meter bronca do jeito que eu tô acostumado a fazer. Entendeu? Meter bronca. Hã? Hã? Entendeu aí, Bronco? Hã? Que podre, velho. Ó, tô aqui com o fiote. Um quilo de pressão lá. Nossa, tá gelado pra porra. Eu viro de cabeça pra baixo, que é pra o gás passar aqui mais rapidamente e absorver mais. Olha o barulhinho, ó. Tem barulho, não. Como não? Eu tá sei, tô ouvindo. Você pode não tá ouvindo mais tempo. Então é isso. Agora eu vou ficar aqui alguns minutos alisando o barrilzinho até ele carbonatar. Fui. Ó. Nossa cervejinha já pronta. Preciso regular minha torneira sem pressão. Ó. Olha ela aí, ó. Eu deixei sem um cilindro de gás ali na geladeira, então tá perdendo a pressão. Aí, ó. Olha que beleza, ó. Aromática. Saborosa. Isso. Olha a corzinha. Fazendo amanhã caçar, caça aí, ó. Espuma densa, persistente. Parece aquela sedazinha que vai no corpo da mulher. Ah, o mal. Ó. Chupa, Cali, ó, chupa. Saúde, essa aqui é pro Natal, ó. A gente se vê. Dá um like, compartilha e vamos pra cima. Abraço.